Fala aí, pessoal, tudo bom com vocês? Gente, ó, mais um vídeo top demais aqui no meu canal. Me acompanha aqui, vem junto comigo aqui, pessoal. O que eu quero mostrar pra vocês aqui, ó, dá uma olhadinha nisso aqui. Que loucura, pessoal. Olha só esse gabinete aqui. Betão, mas que loja é essa? Pessoal, eu tô aqui na Tecno Games. Fica na rua Santa Efigênia, número 364. Os caras são especializados em PC Games. Tudo que você vai precisar nessa área, essa é a loja certa. E é claro que vai ter oferta especial, ó, pra você que quer fazer live aí, tá precisando de um microfone legal, tá? Tem três opções aqui pra vocês, então não sai desse vídeo. Lembrando, gente, já vai ter desconto especial pra vocês aí do canal. Tecno Games, pessoal, ó, essa loja aqui é cheia de prêmios aí no mercado, hein? Vamos falar um pouquinho dos prêmios. E outra coisa, vindo na loja, conhecer a loja aqui, ganha brinde, ó, tem boné, camiseta, tem caneta, tem vários prêmios aí, né, José? Exatamente, quem vier pelo vídeo do Beto e falar, pô, vim aqui, vi o vídeo e vim pegar um PC, um mouse, um teclado, qualquer coisa que você vir aqui pelo vídeo, vai ter aqui um brindezão, tem camisa Asus, tem bonezinho da XPG, caneta, copo, bastante brinde aí. Por tempo limitado, que o vídeo do Beto sempre faz um sucesso legal e eu acho que eles não vão durar pra sempre. Vai acabar rápido, mas quem vier correr aí, vir aproveitar as ofertas aí que vai aparecer no vídeo, ou vir aí fazer um orçamento, curtir, levar uma máquina pra casa, tem brinde, é só falar que veio pelo Beto aqui, certo? Fala um pouquinho da premiação aí da loja, né, das placas. A gente já tá no mercado hoje de informática, e informática gamer, há mais de 18 anos, né? A empresa já tem aí um tempo consolidado, já tem parcerias grandes, e como a gente fala, a gente é bem da canal oficial das marcas, então a gente tem prêmio de Gigabyte, prêmio da Intel, prêmio da Asus, como maior revenda hoje dos produtos em loja física hoje em São Paulo, tá? Pra quem tá falando de loja física, não tá falando só de loja online, a gente hoje é o melhor lugar que tem pra você pegar um produto licenciado das marcas que a gente trabalha. Então, Logitech, no Brasil hoje, loja física, você consegue pegar os produtos, somos a Tecno Gamers que vai poder te atender. A HyperX, Corsair, todas essas marcas que a gente trabalha, a gente é revenda oficial, premiadíssimo, viu, Beto? Ó, gente, ó, não é brincadeira, não. É muito legal você comprar numa loja que você sabe que tem procedência, que tem garantia. Exato. E tem premiações, que é mais o quê, né? E ainda mais falando desse nível de produto, né, Beto? Que é um produto, assim, caro, um produto já de um nível legal, mas de fazer um investimento, né? Um produto com um alto valor e aquele produto te deixa na mão rápido. Então, gente, eles são especialistas, ó, PC Games e periféricos. É esse fornecedor aqui, não precisa nem pensar duas vezes, tá? Exato. Gente, olha que interessante que o José tá me falando aqui, presta atenção, hein? Beto, então, a gente aqui hoje atende os grandes times que tem indie esportes no Brasil. Pro player, super conhecidos aí no mercado. Tem o quê? Os jogadores, né, famosos? Jogadores profissionais, pessoal que ganha dinheiro jogando, né? Que são aí hoje o ídolo da molecada, tal, o pai, a mãe que não conhece tanto. A molecada conhece bastante, mas o pai e a mãe não conhece. A referência hoje pra vocês é os caras que ganham dinheiro, né? Então, assim, hoje a gente atende todo o time da Loud, né? A gente já vendeu pro Coringa, pra Vinix, foi um dos últimos que vieram aqui, o próprio... O pessoal do Free Fire ali, a Loud inteira já comprou com a gente, Mal, a gente já atende aí hoje no pessoal do CSGO, a gente faz um computador do VSM, do Phelps, a gente vendeu agora recentemente pro irmão do FalleN, então a gente trabalha com os grandes próprios do mercado também aí, pra vocês sentirem mesmo essa coisa da confiança que essa loja passa, né? A gente não faz nenhum tipo de parceria onde você dá um produto pra ninguém, a gente faz parceria mesmo de qualidade, os caras confiam no nosso produto, confiam na nossa loja. Eu percebi que vocês se preocupam muito com qualidade aqui na loja. Sim, isso qualidade, é procedência, garantia, é fundamental, e principalmente atendimento, Beto. Verdade, obrigado. Vamos lá então, gente, ó, vídeo especial pra vocês aqui, ó. Vocês me pedem demais pra gravar numa loja de PC Games aí. Eu tô numa muito legal, gente. Dá só uma olhadinha nessa vitrine aqui, ó. O que tem de melhor no mercado aqui, eles trabalham, certo? Eu tô aqui com o José, tudo bom, José? Tudo bem, Beto? Eu vou começar de cara com uma pergunta que todo mundo me faz, ó. Então, eu quero montar um PC game bom com preço legal.
Quanto você acha que vai sair um PC Games desses aí, por exemplo, né? Ó, é aqui o José que vai explicar pra vocês. Vamos lá, vamos lá. Pra falar de PC Gamer hoje, a gente tem que, às vezes, um pouquinho entender qual que é a necessidade do cliente. Ver como você vê os jogos que vão ser jogados, as atividades que vão praticar. Por exemplo, tem um cara que trabalha, joga, estuda, faz live. Aí já é um PC um pouquinho diferente. Pro cara que tá começando, já é outro nível de PC. É importante saber a finalidade, né? Exato. Do PC que ele quer montar, é, né? Muito importante a gente ter ali aquele atendimento ali, onde que a gente faz meio que uma entrevista com o cliente para entender qual que vai ser a finalidade da máquina para ele. Porque eu posso te passar uma máquina que às vezes fica um pouco exagerada para tua finalidade ou um pouco abaixo. Então, para comprar correto, a gente passa aqui por uma entrevista, né? É uma base de uma entrevista para a gente poder colocar no papel. Isso para o cliente que não manja, um cara que não tem conhecimento, mas precisa, e aí vem até a gente aqui. E esse é um dos nossos maiores diferencial, é o atendimento. É realmente, todos os meninos aqui no Balcão manjam muito, são especialistas na área e tem o conhecimento, e a gente tem também aliado com isso aí também um bom atendimento. Não adianta não conhecer e não souber colocar ali aquele conhecimento em prática. Verdade, né? E assim, ó, na questão das peças hoje, Beto, a gente trabalha com produtos que estão em linha, produto novo, não trabalha com produto usado ou antigo, tá? Então a gente tem, desde a linha tudo Intel, novo, né, José? Tudo novo, tudo novo. Linha Intel, que é os processadores i3, i5, i7, exemplo, o i3 hoje é um processador um pouco mais de entrada, para quem está começando, excelente processador, que já roda jogos. Tem o i5, que seria intermediário, trabalhamos também com o i9, i7, que seriam os mais parrudos, para quem já quer uma máquina de alto padrão. A parte da AMD, também nesse mesmo segmento, temos Ryzen 3, Ryzen 5, 7, Ryzen 9, que são os mais fortes, trabalhamos com toda a linha. Memória, questão de 4, 8, 16, 32, já temos disponível a pronta entrega, memória DDR5, que é novidade no mercado, né? Placa-mãe DDR5. Placa de vídeo, Beto, a gente trabalha com a linha completa. Isso aqui hoje é uma das mais fortes que tem no mercado no mainline, assim, pra pobres mortais como a gente. Isso aqui é uma placa de vídeo hoje chamada RTX 3090. A gente tem disponível, tem a 3090 Ti. Todos os produtos a gente tem ali da escala de hardware hoje, que está sendo usado para PC Gamer, a gente tem disponível. Desde o mais top até os mais acessíveis, como uma 1050 Ti, uma 1650. Tudo isso a gente tem hoje a pronta entrega, né? E produto assim, de qualidade, velho. Com garantia, com procedência. Tá? Isso é muito importante nesse ramo que a gente está. Todos os produtos que a gente trabalha aqui hoje tem uma garantia da loja de um ano, tem a garantia dos fabricantes. Então, se eu estou te falando aqui de um produto super legal como um processador AMD, que tem aí uma garantia hoje no Brasil de 3 anos. É 3 anos de garantia. 3 anos. Você tem um ano aqui com a gente, mais 2 com a AMD. Por quê? Porque a gente é revenda oficial, a gente trabalha com moto. Então toda aquela confiança da marca, tudo certinho aqui, a gente já tem aliado aí com a gente para poder te fornecer, para o cliente realmente não ter dor de cabeça, né? A gente já monta a máquina ideal, né? Dentro do padrão que você vai precisar, e dando para vocês a maior garantia possível, que é a garantia tanto da loja de um ano, que é uma garantia assim fenomenal, deu problema, estamos aqui para resolver. E tem a garantia também dos fabricantes. Se amanhã ou depois o cliente que é de outro estado precisar falar com a garantia direta do fabricante, como somos revenda oficial, você vai ter essa garantia direto no teu estado, direto na tua casa, vai ter que fazer o processo com o fabricante. Tá, então eles conseguem montar uma máquina a partir de quanto? 4, 5 mil? Olha, o que eu indicaria hoje para você falar de uma máquina intermediária boa é um orçamento que comece das casas dos 4 aos 5 mil reais. Você já consegue uma máquina intermediária com um bom nível para você poder jogar, streamar, para rodar tudo que tem no mercado. Essa faixa de valor você já consegue ter alguma coisa na mão com um bom custo-benefício, tá? Caso você queira realmente ali colocar o teu orçamento um pouco mais para baixo e poder falar ali do computador inicial, que depois com o tempo você vai dando aqueles upgrades, a partir dos 3 mil reais você já começa a ter um orçamentinho ali para pôr no papel. E aí vai do cliente realmente ajustar. Porque às vezes, por exemplo, ele pode ir para esse orçamento até um pouco mais em conta que esse. Tem computadores hoje, configurações até abaixo dos 2 mil aqui na loja. Entendi. Só que depende muito do qual vai ser a aplicação. Tudo conta, tá? Desde a configuração avançada das peças, placa de vídeo, memória. O visual completo da máquina também conta bastante. Conta. Vocês têm uma ideia, eles têm aqui gabinetes. Vou mostrar para vocês agora, ó.
Me acompanha aqui, gente. Olha os gabinetes que eles trabalham nessa loja aqui, ó. É um mais top que o outro, gente. Olha que coisa linda. E é claro que eu não vou deixar de mostrar pra vocês aqui essa super máquina que eles montaram aqui, né? Sim, sim. Isso aí é campeão em vendas, Beto. Cara, você entra na loja, bate o olho nela, já fica paralisado, né? Já. Coisa linda mesmo aqui. É novidade e é sucessão. O pessoal tá curtindo bastante. E é um gabinete meio que aquário, a gente chama, né? É, gabinete. Realmente, lembra, né? Um aquário. Lembra um aquário. Depois eu vou falar um pouquinho dela pro pessoal aí. Ah, a gente pode falar dessa configuração. Inclusive, Beto, é uma configuração que tá montada aqui na loja, tá aqui disponível. Tá rodando até um GTAzinho ali, ó. Pra quem quer conhecer, ter a experiência de jogar numa maquininha gamer legal, tá aqui montada aqui, disponível pra vocês virem fazer esse teste aí. Bem legal. Teste drive. José, é o seguinte, antes da gente mostrar o site pra eles, tá? Desses três microfones aqui que ele separou especialmente o pessoal do canal, né? Sim, sim, sim. Ó, de cara eu queria falar, Zé, logo desse microfone aqui, gente, você tá querendo montar um podcast ou faz live em casa, né? Isso. Cara, o preço que ele vai passar pra vocês é o melhor preço do mercado, tá? Vamos começar com ele, José? Qualidade de áudio, assim, impressionante. HyperX é realmente uma empresa com um áudio sempre muito bom. Tanto pra quem quer ouvir, quem quer falar. Então os microfones deles hoje são referência no mercado, né? A gente tem aqui dois modelos hoje nessa oferta que a gente tá fazendo isso. Especialmente para esse vídeo, Beto, que aí vai ser a versão hoje. Para quem tem um microfone de entrada, mas um microfone muito bom, uma coisa de qualidade. Qualidade, né? Solocast, tá? É esse modelo aqui, ele vem com um microfone hoje dentro da cápsula dele. Já é um microfone direcional muito bom. É, em termos de qualidade, um dos melhores que você vai encontrar na faixa de preço dele, não tem nada no mercado que vai ser melhor que ele, tá? Isso aqui é um microfone hoje que a gente pratica preço de venda dele aqui na loja, que é R$480, R$450. Oferta especial dele aqui para o vídeo vai ser hoje aí a R$320, tá? R$320, tá vendo? Ó, falei para vocês. Gente, oferta muito boa, hein? R$320, sem frete, sem nada para quem comprar aqui. Ao sem frete? Essa eu não sabia. Sem frete. Porque se você for pesquisar, é a média que está sendo trabalhada por grandes sites, mas aí você vai ter que pagar 60, 30, 40 reais de frete. Então você vai pagar o preço que está sendo praticado online, sem frete online. Que legal, cara. Frete grátis ainda nesse microfone. E aí, para quem quer alguma coisa um pouco acima, quer alguma coisa realmente nesse nível de podcast, de profissional e tal, eles fabricam também essa. Inclusive, José, ó, esse aqui é atendendo a pedido de muita gente no meu canal, tá? Esse microfone é bastante popular, tá? E esse fornecedor trabalha, né? Exatamente. E trabalhamos assim com o preço oficial, somos revendedor oficial também da HyperX. Hoje no Brasil a gente trabalha com a garantia de 2 anos da HyperX, tá? Isso aqui é o melhor preço, sem dúvida, tá? O preço certo, o melhor que você vai encontrar. Porque a gente trabalha com a nota fiscal do produto e a garantia de 2 anos da HyperX, tá? Tá falando de um produto HyperX Brasil, com 2 anos de garantia, trabalhando aqui hoje na casa dos 730, Beto. 730. É a mesma pegada do SoloCast. Também é frete grátis isso aí? Também frete grátis aqui. Legal. Vai pegar na loja, né? Entendeu? Trabalhando com um preço que é praticado online, com você pegar na mão na hora. Bacana, cara. Sim, que legal. Um preço realmente show de bola, tá? Certo. E aí, Beto, ó, até postando um link aqui pra gente falar um pouquinho do nosso site que vai estar estreando aí hoje junto com o teu vídeo, tá? Uhum. É, hoje, você se interessou por qualquer produto que você viu hoje aqui na loja e quer dar uma olhada no preço dele ali mais a fundo, quer olhar a especificação, coisa do estilo, a gente vai ter o nosso WhatsApp, que vai estar aí no vídeo, o Beto sempre coloca, e a gente vai ter o nosso site, que vai estar estreando junto com o vídeo. E aí a gente vai ter, por exemplo, esse produto aqui, Beto. Pode quem? Aí essa aí é o que eu falei. Ele vai estar aqui, ó, linkado hoje com a oferta dele. Né? Certo. O preço dele hoje, pagando à vista, tá aí no site. Se interessou, Beto? Quer pegar ele online mesmo? Quer pegar ele no nosso site, que é o tecnogamers.com, tá? .com.br. Quer se comprar ele pelo site mesmo? Você tem a opção de comprar ele pelo site, vir aqui na loja e retirar ele sem custo algum. Pô, sou de longe, quero comprar ele para enviar para qualquer lugar do Brasil. A gente envia, tem um custo adicional do frete que é super em conta, não vai ficar um negócio inviável para vocês, vai valer muito a pena. Então, nosso site hoje vai estar aí.
com até uma promoção super legal. E muito mais fácil comprar, legal, né, pelo site. Muito mais fácil. E assim, às vezes, por exemplo, você tá vendo esse vídeo num horário que a loja não tá funcionando, você não vai conseguir ligar pra tirar uma dúvida. O site tá lá, cara. O site tá lá, tá aqui toda a descrição do produto, tem toda a demonstração, como funciona, o que, que você pode colocar de configuração da... Vou falar da promoção super legal que você ia falar aí. Exato. E aí a gente tem uma promoção super legal pra quem vir através do canal do Beto para o nosso site, tá? Que aí é aquele boom que a gente tava esperando aí do nosso site. A gente tá fazendo ali um projeto legal. Que aí a gente tá com um cupom, tá? Hoje de 5% de desconto, fora o preço que já tá com desconto aqui, entendeu? Então você já tem esse desconto dele a 730, para quem vir através do site ali, colocando o cupom do Beto hoje aí, que vai ser o cupom BETO5. A gente vai ter mais 5% aí em cima do desconto. O link vai estar na descrição, então, exato, gente. Exato. Aí tem o link do site e facinho de achar. Vocês entenderam, gente? O preço já tá bom demais. Frete grátis. E ainda usando o cupom, você ainda tem 5% de desconto, né? Isso em todos os produtos, Beto. Em todos os produtos. Não só desse microfone, não. Importante. A gente tem outros produtos da loja aqui que o pessoal pode ter se interessado, viu no takezinho aí, porque o teclado é bonito. Entra lá no site, tem foto, tem vídeo, tem tudo dos produtos, tá? E aí vão ter outros produtos que a gente vai tá indicando lá também. Como a gente também deixou reservado aí um fone, tá? Pra quem tá procurando fone pra jogos, tá? Não quer headset, pô, headset incomoda, tal, quer trabalhar com fone. A gente tem aqui disponível também, Beto. A gente trouxe aqui, ó. Onde eu sou suspeito pra falar dele que eu tava atrasando. Meu, sensacional, né? Fone HyperX também aí. É o Buds da HyperX, ele trabalha com Bluetooth, é um fone sem fio, tá? E aí ele tem toda aquela qualidade de áudio de um headset HyperX no tamanhozinho de um fone auricular. Você coloca no ouvido e, pô, pode jogar. Nesse caso aqui é um fone até que você consegue fazer o uso para esportes, coisa do estilo. E tá assim, Beto, hoje com um custo fenomenal, cara. Assim, abaixo da média total. A gente vai falar desse fone hoje na loja, sendo praticado o preço médio aí em torno de R$320 a R$350. Pra quem vir através do vídeo e pra quem for comprar com a gente aqui hoje, esse fone a gente vai conseguir fazer a promoção nele aí na casa dos 280. Tá, 280. Reforçando, gente, é um fone gamer, tá? Fone gamer, isso. Assim, ó, não tem nada no mercado hoje que você vai comprar de qualidade desse tipo de fone que não passe dos 300 e pouquinho, sem fio. A gente tá falando um fone sem fio. Tem dele também na versão com fio, Beto. Que é mais barato, tá? Aí tem que dar uma confirmadinha no preço. Mas é uma média, assim, pelo menos uns R$100 mais em conta, sempre o perfil. Legal. Falando de um fone gamer, um fone de qualidade, um fone que tem tudo que tem num headset que é gigante dentro de um fonezinho menor, tá? E também falando do fabricante, cara, não tem o que falar. Pra quem conhece já do ramo, HyperX, Corsair, Logitech, a gente tá falando das melhores marcas, aqui é um HyperX, tá? Fone sem fio, HyperX. Fone gamer, pessoal, de extrema qualidade, tá? Qualidade altíssima. Pode conferir essa dica aí. Então, ó, três ofertas pra vocês aí. Preço imbatível. Essa aqui também é frete grátis? Essa também. Se entregar na loja aqui, frete grátis hoje. Bacana. Tá? Três super ofertas com frete grátis. E ainda você usando o cupom aí, BETO5. 5% de desconto ainda. Quer mais o quê? Tá bom demais, né? Tá ótimo. A gente tem produtos que são excelência, topo de linha, produto de pro player. E tem um produto para quem quer alto desempenho, quer também uma qualidade muito boa, mas quer hoje economizar, né? Principalmente para quem vai montar tudo do zero. Você coloca aí teclado, mouse, monitor, computador, tudo incluso, fica um pouco mais caro. Então, quando você vai colocar tudo no papel, o que a gente sempre indica é custo-benefício. Mas para quem já tá no mercado, já conhece, já tem um mouse em casa, quer melhorar, quer comprar alguma coisa acima da média, a gente tem aí também os produtos topo de linha, tá? E aí tem hoje aqui a linha da Logitech, que a gente tá fortíssimo com eles. Eu achei lindo demais, gente. Lindo, olha só. Ele é uma parceria da Logitech com o League of Legends. Uhum. Tem uma linha completa, tem mouse, tem teclado, tem fonezinho deles aí. Sensacional, cara. A linha deles hoje que faz sucesso com o Pro Player, isso aqui é um dos mouses mais vendidos, assim, né? Assim, eu sou suspeito pra falar do G Pro, ele é espetáculo. Hoje o mouse gamer dos pros, quem joga profissionalmente usa ele. É um mouse hoje num custo aí muito bom, acho que, se eu não me engano, hoje meu preço de venda dele é perto dos 730, essa média tá abaixo do que a internet tá vendendo ele hoje, tá? Uhum. Esse seria o G Pro. Tem também, ó, da Logitech. É isso, me chamou a atenção, olha que legal aqui. Isso aí são simuladores, né? Simuladores, né? Que aí tem
hoje os volantes deles. Aqui em cima, tem a linha completa, que você tem uma noção. Tem as versões de PlayStation, de Xbox. No caso, o que é PlayStation funciona no PC, em PlayStation, o que é Xbox funciona no Xbox e no PC. Tem também a parte de simulação de avião, quem gosta de Flight Simulator, né? Gosta dessa parte de aviação, temos também aqui disponível. Que legal, cara. Esse aqui, né? Simula aquela... Um motor, né? Que faz o avião pra cima. Isso aqui é muito legal, cara. Até eu também gosto muito de aviação. Super interessante. Cara, jogar com isso aqui é bem legal. A gente tem, tá? Legal, bacana. Aqui, ó, nessa vitrine, a gente já vai disponível, que a gente trabalha de HyperX, tá com pressão, tem assim o produto, a linha completa deles, hoje que tem disponível no Brasil, a gente tem na mão, Cloud Revolver, Alpha S, Alpha Normal, Cloud 2, campeões e vendas mesmo, assim, fone de qualidade, mouse de qualidade, inclusive, tem uns produtos da própria Hyper que tá naquela promoção, que a gente tem, vai passar aí um preço bacana para quem vier através do vídeo, o podcast, que é a versão do microfone deles, que vem já com três microfones engarrados, foi LED. Tem o quad normal, tem o solo cash. Isso aqui é a linha da HyperX, tá bom? Entendi. Trabalhando também com Corsair, que é um outro fabricante também, assim, fenomenal. Fazem fone de qualidade, teclado deles, o RGB mais bonito do mercado, que eu já diria. Esse aqui, assim, é o alto nível, Isso aqui é Lamborghini, Ferrari dos periféricos. Esses três aqui são as grandes marcas, tá? E tem aqui uma linha de produtos que a gente já entra mais para quem tá começando, e o que eu super indico, e hoje é o campeão em vendas, que são os produtos ali com custo-benefício, que é a linha Redragon, tá? Trabalham com produtos também com uma excelência muito legal, custo-benefício excelente. Fones Redragon hoje, a gente tem a partir de R$150, um fone barato, um fone bom, com alto rendimento. Fone do Paulinho Louco, que a gente vende bastante, que é um streamer hoje que faz sucesso no GTA, ele usa esse fone aqui, tá? Tem um produto novo no mercado, Beto, super indico, que é a Plustec, tá? Esse produto é novo, é novidade. Quem não é do ramo, então quem tá chegando agora não conhece tanto, mas é um produto de excelência, Beto. Excelência mesmo, e assim, não tem comparação. Pega aqui o fone deles hoje, que é um dos campeões que a gente vende aqui na loja. O fone deles é um fone hoje na casa dos R$130, 120. Caramba, dá pra dar uma brincadeira dele. Muito em conta, mas assim, fone de extrema qualidade, né? Isso aqui é o que o pai e a mãe mais sofrem, porque o fone, ele tem muito estresse, né? Tira, coloca, joga pra cá, vem pra cá. Esses cabos geralmente não são tão resistentes, então, pô, molecada quebra, come, passa pra cadeira por cima, faz um monte de coisa aí, e o fone para de funcionar muito rápido. Então esse daqui é muito resistente, bem em conta, pelo, assim, esse preço, às vezes você pode falar, pô, mas tem um fone de R$60 na internet, mas não se compara com o que tem esse cara aqui. Outro fone que vai parecer com ele ali em termos de qualidade, vai sair pra casa dos R$400, R$350. Então com R$130, eles já fazem um fone de excelência. E mesmo processo vai pros teclados deles, são produtos na casa dos R$190, R$200, R$250. Pra quem tá querendo, assim, um produto gamer, de qualidade, e quer gastar um pouco menos, super indico. Tá montando a máquina completa, quer incluir aí teclado, mouse, gamer, bom, pode colocar um dos caras aí no meio do orçamento, vai ficar bom pra caramba. O site também tá com pressão, a gente consegue fazer aí um sistema de envio legal com eles aí, faz uma parceria boa, tá? Galera, então é isso, ó, pra encerrar, vamos falar um pouquinho aqui dessa belezinha aqui, que eu tô curioso. Coisa mais linda que eu já vi aqui montada nessa loja, demais, hein? Fala um pouquinho dela, por favor, José. Beto, aqui a gente tem um dos processadores com melhor custo-benefício do mercado, o 5600X da AMD, tá? Processadorzinho que, ó, pra quem conhece um pouquinho e joga, por exemplo, um CSGO, é máquina que entrega, o processador, ele consegue entregar uma média de 600 FPS. Isso é, assim, absurdo, absurdo, tá? A placa de vídeo que tá aqui dentro dela, é uma AMD também, uma 6700XT, tá? Placa de vídeo assim, parrudaça, com grande força. Tem 32 GB de RAM dentro de um gabinete, Beto, que hoje ele é o cara. Nossa, da loja. Demais, é o cara. É um Hyrax, tá? Da Moto Speed, fabrica ele. Também um gabinetezinho assim com visual impressionante, feito de vidro, tá? Vidro temperado, tá? Que tem aí todo um acabamento bem legal e tem um suporte aí pra você poder fazer aí uma iluminação bem diferenciada, né, Beto? Você vê aqui, ó. Hoje a gente tá usando 6 fãs, mas aqui dentro dele vai caber aí, eu acho que hoje, em torno de 10 fãs. Que legal. Bem legal, tá? Top demais.
Betão, e o preço? O preço é um suspense, né? Vocês vão descobrir aqui entrando em contato com a loja. Tem no site essa máquina? Ó, ela já montada hoje, agora, quando o vídeo sair, ainda não. Ainda não, porque a gente tá vendo o formato de envio, tá? Porque o envio de máquina é um pouquinho mais cuidadoso, tem coisa aqui que é bem delicado. Entendi. Então ainda não vai ter uma máquina como essa no site disponível. Mas tem todas as peças lá. Então se você souber montar, você consegue montar e comprar aquilo avulso. Caso você queira realmente ter uma máquina dessa hoje, comprando à distância, tem lá todos os nossos contatos para você estar entrando em contato com a gente e falar: eu quero a máquina do vídeo. Aquela legal, máquina do vídeo, a gente monta na hora. Linda demais. Então é isso, gente. Ó, não esquece, usa o cupom BETO5, tá? Além do preço sensacional que essa loja tem, você ainda vai ter 5% de desconto, beleza? Então, José, obrigado, cara. Alô, valeu, tudo de bom e até abraço, a próxima. Obrigado mesmo pela visita aí. Te aguardamos para mais umas visitas. É isso aí, tamo junto. Falou.